O Grande Conflito. O Grande Conflito. Olá, meus queridos amigos, paz do Senhor possa estar com todos vós e espero que haja saúde na sua casa, na sua família e que o Espírito do Senhor possa estar guiando cada passo da sua jornada rumo ao lar celestial. Aqui estamos para estudar o livro Grande Conflito e estamos estudando o capítulo 7 do livro. Estamos caminhando já para a reta final, mais um, mais 12 estudos e terminaremos esse capítulo para avançarmos para o próximo. E enquanto isso, espero que cada detalhe deste livro, deste estudo, destes assuntos que aqui trazemos, possa fortalecer a tua fé, fortalecer a sua jornada e que possa suscitar mais amor para com o Evangelho e a verdade. Eu sou Nicodemos. E para aqueles que já me conhecem, é sempre um prazer estar aqui convosco no estudo da Palavra de Deus. Se você é novo no nosso canal, não esqueça de se inscrever para receber as notificações. Vamos meditar na Palavra do Senhor e, antes disso, vamos orar. Eterno Deus, amado Pai, Salvador e Redentor Jesus Cristo, Deus o Santo Espírito, obrigado pela tua bondade e misericórdia. Obrigado pelo teu cuidado para conosco, obrigado pelo teu amor. Fique conosco enquanto estudamos a tua palavra e nos dê sabedoria e entendimento, em nome de Jesus. Amém. Vamos para o nosso subtema de hoje e que nos fala queimada a bula papal. Ontem nós estudamos que Lutero questionou que me pode fazer o homem e vimos que o Papa decretou que qualquer um que matasse Lutero era considerado sem pecado e não só, como também decretou que ele e todos seus contemporâneos que o seguissem fossem excomungados. Mas também vimos ontem que Lutero chamou a atenção para que nós não possamos colocar nossos filhos nas instituições onde a Bíblia Sagrada não é suprema, onde a palavra de Deus não tem valor ou não se coloca acima de tudo. Infelizmente, quantos de nós que os nossos filhos não estudam nas instituições onde não se abre a palavra de Deus? Apenas livros deste mundo corruptos e maus. Vamos lá ver, Lutero e a bula. Foi uma crise terrível para a Reforma. Durante séculos, a sentença de excomunhão, como ontem vimos, que foi ameaçada a excomunhão de todos, ferira de terror a poderosa, os poderosos. Volto a dizer. Foi uma crise terrível para a Reforma. Durante muitos séculos, uma sentença de comunhão, excomunhão de Roma, ferira de terror a poderosos monarcas, enchera fortes impérios de desgraça e desolação. Como a Igreja tinha controle até sobre a monarquia, sobre os reis, sobre as nações todas aqui na Europa, quando o Papa emitisse uma sentença de excomunhão, isso fazia tremer. Porque eles eram induzidos a ver a Igreja como o céu e a ver o Papa como Deus. E um decreto papal significa que o próprio céu rejeitou esta pessoa. E então era algo que trazia terror. E aqueles sobre quem caía essa condenação eram universalmente considerados com espanto e horror. Cortavam-se-lhes as relações com os seus semelhantes. E eram tratados como proscritos e que se deveriam ser perseguidos e condenados à morte. Esta era a forma que a Igreja tratava aqueles que eram sentenciados de excomunhão ou recebiam a sentença de excomunhão. Lutero não tinha os olhos fechados à tempestade, prestes a irromper sobre ele, mas permaneceu firme, confiando em que Cristo lhe seria o apoio e escudo.
permaneceu firme. Isto é mais um exemplo para cada um de nós hoje. Eu tenho a plena certeza se qualquer pai, qualquer mãe, qualquer família levantar-se hoje contra o que os governos no mundo estão a procurar introduzir nas escolas, no seio da família, na sociedade, levando todo mundo ao mesmo estilo daqueles corruptos que se julgam como se fossem as vítimas da sociedade, mas que são eles, os corruptos, né, trazendo essas ideologias diabólicas, claro que vai haver consequências. Mas qual deve ser a nossa posição? Manter firme. Então, meus amigos, com fé e coragem de mártir, Martin Lutero escreveu: "O que está para acontecer, não sei, nem cuido em sabê-lo. Caia onde cair o golpe, não tenho receio. Nem ao menos uma folha tomba ao solo sem a vontade de nosso Pai. Quanto mais não cuidará ele de nós?" Não foi isso que Jesus Cristo disse lá em Mateus capítulo 6? Um pássaro não cai sem que o pai saiba. O fio do nosso cabelo não cai sem a permissão do pai. Será que ele não vai cuidar de nós? Coisa fácil, dizia Lutero, é morrer pela palavra, visto que a própria palavra ou verbo que se fez carne morreu. Cristo morreu pela verdade. Ele não negociou a verdade. E Martin Lutero disse: "Se o verbo morreu, por que eu não morrer? Qual é o problema?" É dessa fé, dessa coragem que nós precisamos hoje. Lutero continuou dizendo: "Se morremos com ele viveremos." Pelo menos o apóstolo Paulo afirmou isso. E passando por aquilo por que ele passou antes de nós, estaremos onde ele está e com ele habitaremos para sempre. Essa é a nossa bendita esperança. Então, meus queridos amigos, diante dos desafios que nós temos perante nós, que nós possamos agarrar dessas palavras e permanecer inabalável. Quando a bula papal chegou a Lutero, disse ele: "Desprezo-a e ataco-a como ímpia falsa." Ímpia e falsa. É o próprio Cristo que nela é condenado. Lutero considerou a bula papal como se fosse uma condenação de próprio Cristo. E ele diz: "Regozijo-me, alegro-me por ter de suportar tais males pela melhor das causas. Sinto já maior liberdade em meu coração, pois finalmente sei que o Papa é o Anticristo e que o seu trono é o próprio de Satanás." Isto deixa-nos dúvida? É alguma crítica ou é algo sério e verdadeiro? Qualquer um pode fazer o exame profundo desse sistema e vai descobrir que ali é o trono de Satanás. O apóstolo Pedro falou isso. Já Pedro falou isso. Todavia, meus amigos, a ordem de Roma não foi sem efeito, né? A prisão, tortura e espada eram armas potentes para forçar a obediência. É assim que a Roma sempre funcionou e vai funcionar novamente nesses últimos dias antes de Cristo voltar. Enquanto temos um Deus que nos dá a liberdade de escolha e uma obediência por amor, temos um sistema que a obediência é forçada. Esse sistema é diabólico, é satânico. E eles estão preparando para levar as pessoas a esse tipo de obediência. Porque quando sair o decreto, a lei da imposição de domingo, com falácia por detrás, que é o dia da família, dia do ambiente, disto e daquilo, o que é que a profecia bíblica diz? Que vai obrigar a todos a receber uma marca na mão ou na testa, a comprar ou não vender, ou vender e não comprar, e por aí fora. Quem não receber vai ser forçado. Então, preparemos-nos. É dito que os fracos e supersticiosos tremiam perante o decreto do Papa. E vão continuar a tremer. E conquanto houvesse simpatia geral por Lutero, muitos sentiam que a vida era por demais preciosa para que fosse arriscada na causa da reforma. Será que a vida é demais preciosa que a gente não arrisca a nossa vida para falar a verdade, para manter firme do lado da verdade? Jesus já havia dito: "Quem cuidar em salvar a sua vida, perdê-la. Mas quem perder a sua vida por amor de mim, ganha-la. De que lado você quer estar?" Tudo parecia indicar que a obra de reforma estava a ponto de terminar. Mas Lutero ainda era destemido.
Roma tinha arremessado seus anátemas contra ele e o mundo olhava nada duvidando que se parecesse ou fosse obrigado a render-se. É isso que pensavam dele. Mas com poder terrível, ele rebateu contra ela a sentença de condenação e publicamente declarou sua decisão de abandoná-la para sempre. Lutero declarou publicamente: não quero mais negócio com a Igreja Romana. Católica, acabou. Isso. Não, é melhor ficar do lado da verdade. Você estaria disposto a abandonar a tua igreja se você descobrisse que há corrupção e há doutrinas falsas, há ensinos errados? Estaria disposto a manter-se do lado da verdade? Na presença de uma multidão de estudantes, doutores e cidadãos de todas as classes, Lutero queimou a bula papal com as leis canônicas, decretos e certos escritos que sustentavam o poder papal. Queimou tudo. E ele disse: meus amigos, ó, meus inimigos queimaram meus livros, hein? Meus inimigos queimando meus livros foram capazes de prejudicar a causa da verdade no espírito do povo comum e destruí-lhes a alma. Por esse motivo, consumo seus livros em retribuição. Então, ele foi bem decisivo e claro nesse assunto. Eles destruíram as suas literaturas, destruindo a verdade no espírito do povo. Então, para que ter também seus escritos? Para quê? Aliás, esses é que deviam ser queimados desde muitos anos. Desde muito, né? Então, meu querido amigo, Lutero confrontou a bula papal com firmeza e decisão. Os decretos com firmeza e decisão. Estamos nós nos preparando para enfrentar os decretos que hão de vir? Tudo já está cozinhado, só falta apenas ser servido. E quando ser servido, será que vamos rejeitar ou vamos aceitar? O problema é que muitos de nós já estamos aceitando, engolindo os cheiros daquilo que está vindo da cozinha papal. Nós já estamos aceitando os cheiros da cozinha papal. E quando servir-nos o prato, será que vamos escapar, não aceitar? Deus tenha misericórdia de cada um de nós aqui, cada um se firme na verdade. E permaneça fiel a Jesus, ainda que tiver que depor a sua vida. Eu quero convidar-te a orar. Ó eterno e Salvador Jesus Cristo, obrigado porque o Senhor esteve ao lado do seu servo, a ponto de ele tomar uma decisão firme de abandonar aquela igreja que ele amava, aquela assembleia que ele conhecia, e ficar do lado do céu. Dá-nos essa força, essa fé. Mas essa força e essa fé vem através do estudo da palavra de Deus, do conhecimento da verdade. Ajuda-nos a concentrar e a tomar tempo para estudar a palavra do Senhor, porque ninguém que não tem conhecimento da verdade poderá prevalecer contra o inimigo. Fique conosco, cerca-nos com a tua presença, abençoa meu amigo, a minha amiga, abençoa todos que no futuro hão de ouvir estas mensagens. Em nome de Jesus te agradeço, Senhor. Amém. Prezado amigo, o próximo tema que nós vamos abordar, vamos falar sobre ameaça de excomunhão. Este será o nosso próximo subtema do capítulo 7. E até lá, eu espero que esse estudo possa fortalecer a sua fé. Deixe o seu comentário, o seu like, inscreva-se no canal se não é inscrito. E um grande abraço para ti e a sua família. O grande conflito. O grande conflito deve alcançar ampla circulação. Ele contém a história do passado, do presente e do futuro. Estou mais ansiosa de ver ampla circulação deste que de qualquer outro livro que eu tenha escrito.